Os carros foram entregues em Brasília de forma simbólica aos representantes das comunidades indígenas de todo o país. A expectativa é que mais de 600 mil indígenas sejam beneficiados com as novas vans. Ao todo, o Ministério da Saúde investiu 8 milhões de reais na compra de veículos como estes, que vão servir para transportar pacientes entre as aldeias e as casas de saúde indígena. Essas vans, elas trazem conforto, trazem agilidade, transportam mais pessoas, porque tem 16 vagas dentro da van, e numa caminhonete só teriam 3 ou 4 vagas. Então a gente gastaria muito mais combustível para fazer, né, esse transporte. Os novos veículos devem facilitar o transporte a 47 casas de saúde de 28 distritos sanitários especiais indígenas, os DSEIs. Hoje os indígenas, às vezes, eles questionam muito o tempo de espera. Então, com mais um veículo, isso vai facilitar e agilizar os atendimentos dos seus exames e consultas. Erivelto veio do Distrito Sanitário Especial Indígena do Médio Rio Purus, no Amazonas, para buscar um novo veículo. Segundo ele, um transporte mais eficiente vai salvar muitas vidas. Nós deslocamos paciente para média complexidade, para média alta complexidade, para outro estado, que é para Rondônia. E fica em cerca de 400 quilômetros. Uma vez que muitas vezes a gente tem que deslocar em torno de 8, 9 pacientes, e nas caminhonetes que a gente tem, elas não atendem essa necessidade. Com a possibilidade da gente estar adquirindo essas vans, a gente vai ter uma facilidade maior em estar transportando esses nossos pacientes.